Nunca se esqueça que você não é o que acha que é, mas o que Deus diz que você verdadeiramente é. Em Cristo você é abençoado, você é amado, você é escolhido, você é perdoado, você é predestinado, você é selado, você é herdeiro, você é agraciado. Deus não nos vê como nós mesmos nos vemos. O plano dele para nós é bem maior do que podemos imaginar. Medite nas Escrituras e identifique quem você é em Cristo. A Bíblia fala que no mundo teríamos aflições, mas que devemos ter bom ânimo, pois ele venceu o mundo. E você também vencerá. Não por mérito seu, não, mas sim pela graça que sobre nós foi derramada pelo sangue de Jesus naquela cruz. Olá, família linda em Cristo Jesus, e saudade dessa minha família. Boa noite, queridos, Deus abençoe poderosamente a sua vida. E hoje, gente, eu vou falar um pouco mais sobre apropriação pela fé. E eu vou falar hoje um tema, gente, que é provisão. É a provisão. E eu vou falar uma passagem bíblica que é muito conhecida por vocês, gente. Por nós, cristãos. Só que com um enfoque diferente que gente, vocês vão ficar doido. Então, eu peço a você, gente, fica até o final da live. Porque até o final, gente, é um contexto que eu vou montar. E lá no final, você verdadeiramente vai ver a mensagem de Deus no seu coração. Então vamos começar, gente. Amo muito vocês em Cristo. E agora vamos lá a mensagem. Vou orar aqui, gente. Vamos lá. Espírito Santo, estou aqui. Estou aqui mais uma noite nessa segunda-feira com meus irmãos e irmãs que estão sedentos por uma palavra. Espírito Santo, usa-me poderosamente e que essa palavra da nova aliança toque nos corações. Vá de encontro a todos esses meus irmãos e irmãs. Abra o coração, Senhor, que eles abram o coração para que o Espírito Santo, Senhor, só faça o trabalho na vida de cada um deles. Porque essa mensagem vai ser reveladora. Usa minha boca, Senhor. Usa meu coração para que eu passe a mensagem que o Senhor quer entregar para os seus filhos e não que o Vinícius quer entregar. Assim eu oro em nome de Jesus. Amém. Então vamos lá, gente. Irmão, tema da live hoje é apropriação pela fé. Apropriação pela fé, gente, é algo muito amplo. Então, hoje eu vou falar sobre provisão. E o tema da live lá, eu coloquei um tema que o pessoal viu lá. Você pode pegar o quanto quiser. Então as pessoas devem ter olhado, isso, o Vinícius, o que ele quer falar com isso? Então fica até o final que você vai entender, gente. Mas para você entender o contexto do que eu quero trazer para você, eu vou falar várias passagens bíblicas. Se você quiser anotar, anote. Que com certeza, gente, para você estudar depois, para você analisar, ou quando você reouvir a live, pega a tua palavra e vai lá e faz o estudo. Ah, antes de começar, gente, eu ganhei um presente hoje que eu fiquei tão feliz, gente. Quer me deixar feliz, gente, é me dar livro cristão, camisa cristã ou Bíblia. A minha noiva me deu esse presente, olha, gente. A Bíblia de Estudo de Genebra. Rapaz, essa Bíblia aqui é fantástica. É uma Bíblia de estudo e eu recebi hoje. Estou muito feliz, gente. É outra indicação de Bíblia para você. Bíblia de Estudo de Genebra. Eu também uso a Bíblia da Joyce Meyer de Estudo. E tem outra aqui da Almeida que eu uso também. São várias Bíblias que eu tenho, gente. A minha mãe tem uma Bíblia da família que é espetacular. Então, recebi meu presente e compartilhar com vocês. Então, vamos lá, gente. Primeira passagem que eu queria compartilhar com vocês, anota aí. 1 João
capítulo 3, versículo 8. Você vai estranhar essa passagem com o tema da live, mas é o contexto que eu vou montar, gente. Aquele que pratica o pecado é do diabo, porque o diabo vem pecando desde o princípio. Para isso, o Filho de Deus se manifestou, para destruir as obras do diabo. Gente, perguntando agora, muitas pessoas, por que você acha que Jesus veio à Terra? Então, a maioria dos cristãos acredita que ele só veio para salvar, nos salvar dos nossos pecados. Mas, na verdade, Jesus veio por outros motivos também. Um dos motivos está aqui, que ele veio para destruir as obras do diabo. Então ele veio para quê? Salvar de nossos pecados, para destruir as obras do diabo, e tem uma terceira razão, que é importantíssima, que muitos cristãos não sabiam do que eu vou falar agora. Um dos motivos que Jesus veio à Terra foi para mostrar o Pai. E eu vou te provar isso. Gente, a gente tem que entender que o conceito de pai, de Deus como pai, não existia na mente daqueles que estavam debaixo da velha aliança. As pessoas não admitiam isso. Na verdade, considerar Deus como pai era classificado como blasfêmia. Essa é uma das razões pelas quais os fariseus se iraram contra Jesus. Você deve ter lido isso. Eles se iraram várias vezes porque Jesus se dirigia a Deus como seu pai. E os fariseus ficavam indignados, achavam blasfêmia. E Jesus, além disso, ensinou os próprios discípulos, dizendo a eles para fazer o mesmo, quando ele ensinou a oração do Pai Nosso. Agora, aonde eu quero chegar? Como Jesus veio nos revelar o Pai, nós temos que nos lembrar hoje de que tudo o que ele fez expressou o coração do nosso Pai do céu. Gente, grava isso. Tudo o que Jesus fez expressou o coração de nosso Pai do céu. Olha o que Jesus disse em João 5,19. João 5,19. Jesus lhes deu esta resposta. Eu lhes digo verdadeiramente que o filho não pode fazer nada de si mesmo. Só pode fazer o que vê o pai fazer. Porque o que o pai faz, o filho também faz. Tem outra passagem, gente. Em Colossenses capítulo 1, versículo 15 e 16. Colossenses 1. Versículos 15 e 16, que Paulo confirma essa mesma verdade, quando ele diz que Jesus era a imagem do Deus invisível, gente. Paulo diz, Jesus é a imagem do Deus invisível. Gente, olha o contexto, o conteúdo, a profundidade dessa palavra. Só que eu nem comecei, tá, gente? Se prepara. Gente, se você realmente quiser conhecer a natureza e o coração de Deus, depois aqui, Jesus sendo a imagem do Deus invisível, se você quer conhecer o coração de Deus, eu encorajo você a estudar a fundo a vida de Jesus. Você vai descobrir que Jesus, ele amava compassivamente os pecadores. Ele amava compassivamente os fracos. Ele amava compassivamente os perdidos. Ele não condenava as pessoas, meu irmão, minha irmã. E ele se importava com as pessoas. Gente, e hoje, nessa live, nós vamos falar de uma passagem que vai falar profundamente ao coração, ao teu coração hoje. Por isso eu já disse, fica até o final para você entender o contexto da mensagem. Aproveita que eu não comecei e compartilha para chamar o povo. Vamos lá. Gente, é uma passagem muito conhecida, que é a passagem da multiplicação dos pães. Então, gente, no primeiro contexto, o que eu quis dizer para você aqui, logo de cara, que tudo o que o filho fez, nós vemos o pai
Fechado, né? Captou essa mensagem. Vamos lá. E nós vamos falar hoje sobre a multiplicação dos pães e dos peixes. Essa passagem, gente, é extremamente conhecida, mas o enfoque que vai ser dado aqui vai tocar sua alma. E se encontra em João 6. Então, se você tiver a Bíblia aí, quiser abrir, abra em João capítulo 6. E para abordar essa passagem e fazer com que ela verdadeiramente seja uma bomba na sua vida, que fale poderosamente ao seu coração, eu fiz essa introdução para que você entenda mais à frente o que eu vou falar. E fique claro que na sua mente, que o que vemos, quando vemos o Pai, nós vemos o Filho, e quando nós vemos o Filho, nós vemos o Pai. Nós vemos o Pai em tudo que Jesus fez. Então, olha só, gente, vamos ler essa passagem. João 6, versículo 1 a 13. Algum tempo depois, Jesus partiu para outra margem da Galileia. Para outra margem do mar da Galileia, perdão. Ou seja, do mar de Tiberíades. E grande multidão continuava a segui-lo, porque vira os sinais miraculosos que ele tinha realizado nos doentes. Então Jesus subiu ao monte e sentou-se com seus discípulos. Estava próxima a festa judaica da Páscoa. Levantando os olhos e vendo uma grande multidão que se aproximava, Jesus disse a Filipe: onde compraremos pão para esse povo comer? Fez essa pergunta apenas para pô-lo em prova, pois já tinha em mente o que ia fazer. E Filipe lhe respondeu: 200 denários não comprariam pão suficiente para que cada um recebesse um pedaço. Outro discípulo, André, irmão de Simão Pedro, tomou a palavra: aqui está um rapaz com 5 pães de cevada e 2 peixinhos. Mas o que é isto? O que é isto para tanta gente? Disse Jesus: mandem o povo assentar-se. Havia muita grama naquele lugar e todos se assentaram. Eram cerca de 5.000 homens. Então Jesus tomou os pães, deu graças e os repartiu entre os que estavam assentados, tanto quanto queriam, e fez o mesmo com os peixes. Depois que todos receberam o suficiente para comer, disse aos seus discípulos: ajuntem os pedaços que sobraram, que nada seja desperdiçado. Então eles o ajuntaram e encheram 12 cestos com os pedaços dos 5 pães de cevada deixados por aqueles que tinham comido. Oh, palavra linda! Gente, uma pergunta muito importante agora para a gente dar continuidade, e eu queria que você respondesse aqui no chat. Vamos ver se você sabe. Por que Jesus multiplicou a comida? Por que Jesus, no teu coração... Gente, pode responder aqui, se responder errado, não tem problema não. Por que Jesus multiplicou a comida? Por que você acha que Jesus multiplicou a comida? Qual o motivo dele ter multiplicado a comida? Responde aí, gente. Responde quando eu tomo água. Por que você acha que Jesus multiplicou a comida? Para provar o poder pela fé. Que mais, gente? Quem dá mais? Por que Jesus multiplicou a comida? Falaram aqui, pela fé para provar o poder. Que mais, gente? Que você acha? Por que Jesus multiplicou a comida? Ele sentiu pena do povo. Suzana, está em João 6. Porque para provar o seu poder. Tá bom, gente. Muito amor por nós. Vamos lá. Gente, isso é importante porque para entender o contexto da mensagem. Gente, nessa passagem de João, capítulo 6, não diz diretamente por que Jesus fez isso. Mas na multiplicação, no mesmo episódio relatado lá em Mateus, em Mateus 15, 32, que também fala da multiplicação dos pães, fica muito claro. Olha só, gente. Jesus chamou seus discípulos e disse:
Tenho compaixão desta multidão. Já faz 3 dias que eles estão comigo e nada tem para comer. Não quero mandá-los embora com fome, porque podem desfalecer no caminho. Olha isso, gente. Jesus alimentou simplesmente aquela multidão porque ele sentiu compaixão. Ele teve compaixão. Lembra-se aqui, gente, fica atento, que nós estamos falando de uma provisão aqui natural, de coisas materiais. Nessa passagem aqui, a gente não está falando de coisa espiritual, mas de provisão material, tá bom? Quando Jesus, gente, quando Jesus, o que quer dizer isso? Que ele tem compaixão. Olha que poderoso isso. Quando Jesus vê a sua necessidade material, ele se compadece. O que expressa também o coração do Pai. Por isso que eu falei lá, de Deus. O Filho no Pai, o Pai no Filho. Tudo que Jesus fez, nós olhamos para o Pai também. Então, gente, quando Jesus ele vê essa nossa necessidade material, ele se compadece. E lembra-se da introdução da mensagem, tudo o que ele fez expressou o coração de nosso Pai do Céu. Gente, aonde eu quero chegar aqui? A provisão de Deus para nós não é motivada ao que normalmente motiva os homens. Nós damos porque vemos uma necessidade. Deus dá porque ele é generoso. Gente, há uma diferença imensa nisso. E você vai entender o contexto. Nós damos porque nós vemos uma necessidade. Deus dá porque ele é generoso. A sua provisão é um reflexo do caráter dele. O caráter de Deus é bom e generoso. Olha o que diz no Salmo 68, versículo 10, segunda parte. Olha só. Em tua bondade, ó Deus, fizeste provisão para os necessitados. Gente, Deus dá porque ele é bom. E não porque nós necessitamos. Ele dá porque é bom. Eu quero que isso fique muito claro na tua mente, no teu coração. Deus dá porque ele é bom, não é porque a gente necessita. Você vai entender. Se nós não tivermos convictos da bondade de Deus, gente, como nós vamos conseguir crer na promessa que ele tem de provisão? Se a gente não, verdadeiramente, não ter essa convicção na nossa alma dessa bondade do Senhor, não tem como a gente ter fé na provisão dele. É isso que eu quero chegar. Porque muitas pessoas acham que Deus dá porque a gente necessita. Só que não é isso. Deus dá porque ele é bom. Entenda isso, meu irmão, minha irmã. Todos os recursos, meu irmão, minha irmã, todos os recursos do céu estão disponíveis para que nós o peguemos. Nós podemos pegar o quanto nós necessitarmos para nós e ainda para o cumprimento do propósito de Deus nesta terra. Deus, ele já decidiu, meu irmão, minha irmã. Ele já decidiu. Não importa, meu irmão, minha irmã, se nós vemos ou não a manifestação da provisão de Deus em nossa vida. Não importa. Deus já decidiu ser generoso. É a natureza dele. Se você está sem provisão, meu irmão, minha irmã, é que você não tem fé para receber, porque ele é generoso e já nos deu. Entenda isso. Gente, você que não se apropria do que está à sua disposição. E a provisão é algo que foi nos deixado através da obra consumada da cruz. Gente, vamos analisar agora os versículos, que eu vou chegar num ponto que você vai ficar doidinho. Versículos 5 e 6 de João 6, olha só. Levantando os olhos e vendo uma grande multidão que se aproximava, Jesus disse a Filipe: onde compraremos pão para esse povo comer? Fez essa pergunta apenas para pô-lo à prova, pois já tinha em mente o que ia fazer. Gente, olha só. Embora Jesus já tivesse perguntado a Filipe onde eles iam comprar esse pão,
aqui nesse versículo deixa claro que ele estava só testando testando o Felipe, pois ele já tinha decidido ser generoso, porque a natureza dele, ele já havia decidido ser generoso, bom, porque ele tinha compaixão. Deus, meu irmão, minha irmã, já decidiu que a generosidade dele pertence a você, pertence a mim. A escolha para tomar posse dessa generosidade dele é minha, é sua, é nossa. Gente, se Deus já decidiu ser extraordinariamente generoso na vida dos seus filhos, uma pergunta muito complicada. Por que tantos cristãos que amam tanto a Deus estão passando necessidade? E pode ser que alguns estão me ouvindo aqui agora. Por quê? Sabendo que Deus é tão generoso, existem irmãos cristãos que amam a Deus, mas estão aí vivendo uma situação precária, de pobreza, por muitas vezes. Agora, eu queria que você prestasse muita atenção a partir de agora, meu irmão, minha irmã. Atenta, atenta. Eu peço que você abra seu coração para ouvir o que eu tenho para falar para você agora. Gente, se essa revelação entrar no seu coração hoje, a sua vida com relação à provisão pode mudar hoje, mas vai depender de como você vai receber essa mensagem. Que o Espírito Santo toque na sua alma. Olha o que está escrito no versículo 11, gente, ainda de João 6, tá? Eu estou analisando agora alguns versículos. Então Jesus tomou os pães, deu graças e os repartiu entre os que estavam assentados, tanto quanto queriam. Em outras traduções está, tanto quanto desejaram. E fez o mesmo com os peixes. Oh, glória! Agora vai pegar fogo, gente. Gente, a Bíblia diz que a comida aqui foi distribuída às pessoas de acordo com o quanto eles desejaram. O quanto eles desejaram. Aqui não diz o quanto eles necessitavam. O quanto desejaram, gente. Lembre-se, como eu falei no início na mensagem, gente. Jesus mostra o coração do Pai. Portanto, o Pai disse que todos podiam receber o quanto quisessem. Portanto, meu irmão, minha irmã, a gente não pode ficar culpando a Deus, como acontece muito, se não houver previsão abundante em nossa vida. Os únicos culpados somos nós, que não nos apropriamos, porque ele fala, meu filho, o quanto você desejar. Depende da sua fé, meu irmão, minha irmã. Essa falta de provisão não tem nada a ver com Deus. Tem a ver com a nossa falta de maturidade, de falta de entendimento. A falta, gente, de revelação. A falta de fé na obra consumada da cruz. Gente, essa frase que diz aqui, tanto quanto desejaram, no original, sabe o que significa, gente? Olha que loucura isso. Estar decidido, o que significa tanto quanto desejaram no original? Estar decidido ou determinado a pegar grande quantidade. Gente, aqui nessa passagem, Jesus não decidiu quanto cada pessoa ia pegar de pão e de peixe. A decisão cabia totalmente a eles. Gente, eu imagino que entre aquela multidão havia pessoas com vários tipos de mentalidade. Agora, gente, presta atenção. E em cada coração, algumas pessoas ali, cada uma acreditava de uma forma diferente. E, gente, eu vou falar quatro tipos de mentalidade que você pode se enquadrar agora. Quatro tipos de mentalidade de pessoas que poderiam estar no meio daquela multidão quando Jesus multiplicou o pão e o peixe. Imagine se você estava no meio daquela multidão.
Olha só, a primeira mentalidade que pode ter uma pessoa no meio da multidão é a mentalidade de pobreza. Oh, cara, é muito complicado isso. Mentalidade de pobreza. Gente, o que eu conheço de cristão com mentalidade de pobreza é infindável. Pessoas, gente, provavelmente... Sabe o que acontece com a pessoa com mentalidade de pobreza quando Jesus multiplicou o pão? Sabe o que aconteceu? Ela poderia... Sabe o que aconteceu com ela no meio lá do povo? Provavelmente ela teria que ficado pedindo um pouquinho enquanto os pães e os peixes eram distribuídos, esperando sobrar alguma migalha. Não ia pegar um pouquinho, ia ficar com muito pouco a pessoa que tem mentalidade de pobreza. A segunda mentalidade que poderia estar no meio do povo, imagine você no meio do povo, é alguém com autoimagem ruim. É aquela pessoa que é autopiedosa. É aquela pessoa que tem pena de si mesmo. É aquela pessoa que não acredita ser digno de receber as coisas de Deus. O que eu ouço de comentário assim, gente? Eu não me acho digno. Isso é autopiedade. Isso aí é pena de si mesmo. Isso aí é destruição. Isso é o inimigo falando no teu ouvido. E você tem que reagir, levantar e andar. Para de ter pena de si mesmo. E essa pessoa com autoimagem ruim, que estava lá no meio da multiplicação dos pães e peixes, também pegou só um pouquinho, porque não se acha digno de receber nada de Deus. A outra pessoa, a mentalidade que estava lá, a pessoa sem fé, que não tem ousadia nenhuma, também teria recebido um pouquinho, ou nada. Mas, meu irmão e minha irmã, quantas vezes eu falei para vocês aqui, meu irmão e minha irmã, você deve falar assim, nossa, como o Vinícius fala dessa passagem. Romanos 12, 2 diz, não vos conformeis com este mundo, transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que conheça a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. No meio dessa multidão, tinha aquela pessoa com a mente renovada, que não se conformava com este mundo, que tinha sofrido a metanoia, a pessoa que renovou a sua mente, essa pessoa com a mente renovada no meio daquele povo, no meio daquele povo que estava lá com fome, sabe o que essa pessoa falou? Ela falou assim, ó, eu vou pegar mais que todo mundo, eu vou comer até ficar cheio, depois eu vou levar ainda um pouco para os meus amigos, vou levar para os meus vizinhos, e vou vender ainda o que sobrar no mercado. Essa é a pessoa que se apropriou, porque está disponível tanto quanto você quiser pegar. O Senhor não limitou nada, e o Senhor não limita nada para nós, nós que limitamos. Essa pessoa com essa mentalidade renovada, ela teria tido abundância na vida dela. E Jesus morreu, como diz em João 10:10, para que nós tivéssemos uma vida abundante em todas as áreas. Jesus, gente, refletia o nosso Pai generoso, como eu disse lá no começo. E ele não decidiu quanto cada um receberia. Cabia cada pessoa decidir isso, gente. Agora, se você quiser, muitas pessoas têm essa mentalidade. Tá bom assim, meus filhinhos estão bem, meu maridinho tá bem, meu salário dá para eu viver. Então tá bom. Você decide o quanto você pode pegar. A tua fé faz isso. Gente, o fato de haver pouca ou muita provisão em nossa vida não tem nada a ver com Deus, gente. Eu já falei isso. Na gramática, gente, olha só isso aqui que é, como é incrível. Nós sempre vamos ter, gente, o que o nosso coração acredita. Então você tem que analisar como está o seu coração hoje. Na gramática, gente, do idioma original, em que essa expressão aqui foi escrita, ela... Sabe como é que está escrito isso na forma ativa? Significa assim, o quanto você pegar e continuar pegando. Ou seja, a provisão, gente, não é pegar uma vez, não.
É pegar quanto você quiser, quando você quiser, na quantidade que você quiser. Quem limita é você. Gente, eu estou plenamente ciente de que muitas pessoas pelo mundo afora aí, muitas, e você sabe disso, têm abusado da mensagem da prosperidade. Infelizmente. Muitas igrejas são em função de prosperidade. Muitos têm usado dinheiro para lucro pessoal, movido por muita ganância, e foram corrompidos, gente. Muitos cristãos permitiram que os, e muitos líderes, né? Permitiram que o coração fosse tomado pelo amor ao dinheiro. Só que, meu irmão, minha irmã, isso não nos dá o direito de rejeitar e alterar a palavra de Deus. Deus é o pai que disciplina os filhos e não cabe nós julgar. Deixa eles fazer o que eles quiserem. Sabe por quê? Um dia todos nós estaremos diante de Jesus e vamos prestar conta pessoalmente da nossa vida para ele. Então deixa. Agora, gente, olha o outro belo aspecto dessa história aqui que você vai ficar doido. É que Jesus os fez sentar antes de pegar a provisão no material, gente. Versículo 10. Disse Jesus, mandem o povo assentar-se. Havia muita grama naquele lugar e todos se assentaram. Eram cerca de 5 mil homens. Oh, glória! Olha só isso, gente. Isso quer dizer, gente, que sabe o que quer dizer isso? Que nós devemos entrar no descanso. Meu irmão, minha irmã, nós não vamos conseguir experimentar a provisão abundante de Deus se a gente ficar agitado orando. Se a gente ficar pedindo, implorando pela provisão. Senhor, misericórdia! Estou morrendo de fome, Senhor! Por favor, me ajuda, Senhor! Por favor, oração! Aí aumenta a intensidade. Senhor, Senhor, me ajuda, misericórdia! Não é assim, gente. Não é assim. Isso causa frustração, porque a tua oração não vai ser atendida. Eu errei muito na minha vida de oração e eu quero te ensinar a orar da forma correta, meu irmão, minha irmã. O grande problema que nós oramos errado é o que a religião trouxe ao nosso coração. Muitas, a gente veio de um, a maioria aprendeu isso na religião. A gente ora da forma errada, a gente mistura a nova aliança com a velha e faz uma bagunça e orava errado, gente. Eu orava errado, muito errado. E quando eu descobri isso, foi uma revelação imensa na minha vida. E aqui, gente, quando Jesus manda o povo se assentar, oh Deus, isso aqui é para que a gente entre no descanso da sua obra consumada. Entra no descanso dele, confiando na bondade dele, com a segurança em nosso coração de que isso é o que ele deseja para a nossa vida, meu irmão, minha irmã. Entrar no descanso da obra consumada, do que ele fez por nós. Agora, irmão, escuta isso aqui agora atentamente. Atentamente que eu vou falar. Muitas pessoas confundem isso. Jesus, ele não viveu aqui na Terra usando a sua divindade e o seu poder divino para operar milagre. Jesus, ele fez os milagres como homem, pela fé. Isso está escrito na palavra. Jesus viveu como homem aqui. E os milagres ele operou como homem, pela fé. Muitas pessoas, ele operava milagre porque ele era o filho de Deus. Tem nada a ver, gente. Sabe o que isso quer dizer? Se nós crermos, eu e você crer, nós podemos fazer obras até maiores do que ele fez, porque ele falou isso. Quando eu for embora para o meu pai, eu vou mandar o Espírito. Eu vou mandar o Espírito Santo e vou fazer, vocês vão fazer obras maiores do que eu fiz. Meu irmão, minha irmã, nessa história da multiplicação dos pães, ele mostrou o que é apropriação pela fé. Gente, no versículo 11, nós vimos que ele simplesmente
Ele pegou os pães e os peixes, agradeceu, expressou a sua fé e depois agiu, movido pela fé dele, crendo plenamente na provisão do Pai. Gente, Jesus não pegou os peixinhos e falou: Senhor, Pai, multiplique isso aqui, Senhor. Pai, olha aqui que multidão que está aqui, 5 mil homens, fora as famílias, porque na palavra fala 5 mil homens. Eu creio que as famílias das mulheres devia ter umas 10 mil pessoas. Senhor, Pai, me ajuda a multiplicar esse pão. Me ajuda! Aí, Deus não multiplicava o pão. Aí ele orava mais intensamente. Misericórdia, Pai, me ajuda a multiplicar esse pão. Não é assim que a gente ora, gente? Tentando convencer Deus a fazer algo que ele já deu? Ele só deu graças. Ele deu graça, Senhor, obrigado, Pai. E pegou o cesto pela fé. Distribua. Ele agiu. Distribua. Ele mostra o que é apropriação pela fé da provisão, gente. Exatamente. Ele não ficou desesperado orando intensamente ao Pai, não. Mas ele era filho de Deus. Gente, eu acabei de falar, nós podemos fazer exatamente o mesmo. Se você verdadeiramente quer viver, gente, de uma forma como eu falei até agora, pela apropriação da fé, através da obra consumada da cruz, você vai precisar fazer algumas escolhas na sua vida. E eu vou falar cinco escolhas que você tem que tomar para você verdadeiramente viver tudo que eu falei aqui. O primeiro coisa que você tem que fazer, gente, você tem que se libertar da incredulidade do seu coração. Se libertar. Você tem que se libertar dessa incredulidade do coração. Você não tem que orar para convencer Deus para te dar as coisas. Você tem que orar, sabe para quê? Você tem que convencer o seu coração, não Deus. Você tem que convencer o seu coração do que é a obra consumada da cruz, do que Deus já te deu, e se apropriar pela fé. Você tem que tirar essa incredulidade do seu coração que a religião trouxe para a nossa vida, gente. Segunda coisa que você tem que fazer, segundo lugar, a primeira, liberte-se da incredulidade do seu coração. A segunda, você tem que decidir o que você quer, meu irmão, minha irmã. Olha só. Eu faço uma pergunta para você. Você está satisfeito com o estilo de vida que você tem nesse exato momento? Aí você fala assim: né, Vinícius, eu estou. Eu tenho salário, eu tenho uma aposentadoria, eu estou tranquilo, meus filhinhos estão encaminhados, tal, papapá. Então, gente, tá bom. O céu está aberto para você. Se você está satisfeito com isso, é o que você vai ter. Agora, faça uma análise de consciência agora. O que você quer verdadeiramente do fundo do teu coração? O que você quer de provisão de Deus? O quanto você quer? Lembre-se do que ele falou. Você pode pegar o quanto você quiser. Quanto você quer? Você quer simplesmente sobreviver? Se você quer simplesmente sobreviver, é isso que você vai ter. Depois que você terminar, fazer essa análise, escreva no papel qual resposta, qual decisão que você tem. Eu decido isso. Gente, posso falar a minha decisão? A decisão do Vinícius Leandro? Eu, Vinícius Leandro, sabe o que eu decidi? Eu decidi ter milhões. Sabe por quê que eu decidi ter milhões? Para distribuir no reino de Deus. Para missões, para os evangelistas, para projetos sociais, para ajudar pessoas carentes, pessoas sofridas, para construir casa para os pobres. Gente, eu já me vi fazendo casa para pobre. Eu desconhecia muito isso aqui ainda que eu estou falando para você, mas eu já me via em cima de um caminhão lá no sertão do Nordeste distribuindo cesta básica. E essa provisão está toda à minha disposição. Está toda à minha disposição. Eu decidi isso, Vinícius Leandro. O que você vai decidir? E além disso, gente, eu decidi não ter que me preocupar mais com a minha vida, minha provisão pessoal. Não me preocupar mais com isso, gente. Eu não quero mais me preocupar com minha provisão pessoal.
mas eu quero viver a minha vida sem ter que pensar no meu sustento da minha família. E desfrutar da bondade de Deus e ajudar as pessoas. Porque o céu está aberto para mim, gente. O céu está aberto para você. A provisão é nossa. Então vamos buscar essa provisão. Vamos nos apropriar dessa provisão. Chega de pobreza. Renuncia à pobreza. Eu até estou falando que é um item aqui lá no final. Terceiro lugar, meu irmão, minha irmã. Então, eu decidi, Vinícius Leandro. O que você decide? Você que decide. Você vai ter o quanto você decide. Terceiro lugar, gente, posicione-se. Você tem que tomar uma posição. Você também precisa, você precisa se posicionar. Gente, sabe o que é se posicionar com ousadia? Sabe o que é? É você declarar assim: eu me posicionei para receber, eu me posiciono agora, Senhor, para receber todos os recursos do céu que me pertencem em Cristo Jesus. Deus disse que eu poderia pegar o quanto eu quisesse, então não vou me preocupar com as finanças, mas terei provisão abundante para desfrutar da bondade de Deus e ainda ser generoso em todas as ocasiões. Isso que é posicionar com ousadia. Meu irmão, minha irmã, muitas pessoas me perguntam assim: o que você acha do dízimo? O dízimo na nova aliança? Gente, eu sou a favor do dízimo, eu acho que eu já falei aqui. Você ficar com 10% e dá 90%. Sabe por que, gente, que eu falo isso? Se a porta do céu está aberta de provisão para gente, dependendo do quanto você quer, 10% dá para você viver muito bem e 90% você ajuda um monte de gente. É muito melhor dar do que receber, como disse Jesus. Agora, não fique limitando isso, gente. 90%, você, 10%, se você crê na provisão do céu, é mais que o suficiente para você ter uma vida maravilhosa. Os outros 90% que vier, tu vai ajudar muita gente. O quarto lugar, gente. Renuncia à pobreza. Gente, você tem que renunciar. Rejeitar, recusar a pobreza na sua vida. Declare que ela não tem legalidade para estar na sua vida, gente. A pobreza não tem legalidade sobre a sua vida. Não tem legalidade. Você que dá legalidade a ela. Mas perante a obra consumada da cruz, ela não tem legalidade. Ontem eu falei, gente, da paz, né? Como é que você se apropria da paz? Primeiro você renuncia, por exemplo, você está ansioso e preocupado, você renuncia: Senhor, eu renuncio à ansiedade, renuncio à preocupação, e a preocupação que eu lanço sobre o Senhor, eu renuncio, eu não vou ficar preocupado, eu não vou ficar ansioso. E eu agradeço pela paz que o Senhor me deu e me aproprio dessa paz. É assim que você faz com que a paz entre no seu coração. Ela já está, na verdade, ela está à sua disposição. Você vai fazer com que ela se manifeste em sua vida. Mesma coisa. Senhor, eu renuncio à pobreza. Eu renuncio à pobreza na minha vida. Jesus morreu para que tivesse uma vida em abundância. Então, Senhor, eu não admito essa pobreza. Eu renuncio isso. Senhor, muito obrigado pela provisão que o Senhor me deu, pela obra consumada da cruz. Eu agradeço a ti, me aproprio dessa provisão, Senhor. É assim, meu irmão, que se apropria pela fé. Simples assim. Em quinto e último lugar, gente. Então vamos lá. Cinco coisas que você tem que fazer. Algumas escolhas. Primeiro, libertar-se da incredulidade do seu coração. Outra coisa, em que você crê? O que você quer? Melhor, desculpa. O que você quer? Decida o que você quer. Terceiro, posicione-se. Quarto, renuncie à pobreza. E quinto e último, declare. Declare que a obra consumada da cruz já está consumada, gente. Já está concluída. Quando Jesus morreu, gente, ele falou: está consumado. Quando ele fala isso, está consumado, gente.
A nova aliança começa, a nova aliança é uma nova era, gente. É tudo novo. Nós não, Jesus levou na cruz as culpas, o medo, a ansiedade, a preocupação, as doenças. E nós não precisamos conviver com nada disso. Mas nós temos que ter fé para se apropriar e confiar verdadeiramente no que Jesus fez por mim e por você. Então, meu irmão, minha irmã, a partir de hoje, vai depender somente de você. E nunca se esqueça, está consumado. E você pode pegar o quanto quiser. Meu irmão, minha irmã, espero que essa mensagem tenha tocado no seu coração. Espero que verdadeiramente essa palavra tenha... Pode ser que ela tenha bagunçado um pouquinho. Mas, gente, primeiro vai bagunçar para entrar no eixo. Mas confia no que eu estou falando, porque é verdadeiramente o que está escrito. Se você chegou agora, dá o seu like se você não deu. Vamos orar, tá bom? Quem chegou depois, assista a live desde o começo, que com certeza você vai entender o contexto do que eu falei. Outra coisa, gente. Visita o site www.mundoprecisamaisdedeus.com.br. Vai lá. Gente, lá tem devocional, tem todos os vídeos lá. Gente, tem muita coisa boa lá no site. Participe do meu grupo VIP do Telegram, gente. Tá lá também o banner. Gente, tem muita gente. Eu abri um chat lá, as pessoas estão conversando, trocando ideia. Tá muito bacana. Então, gente, muito obrigado. Todo dia tem vídeo, de manhã e de noite. E, gente, compartilhe os vídeos e me ajude nessa obra, gente. Me ajude, porque juntos somos fortes. Sozinho é muito difícil. Senhor amado, muito obrigado por essa noite, Pai. Obrigado, Senhor, pelas palavras que o Senhor colocou na minha boca, Senhor. Que o Teu Santo Espírito faça a obra, porque não sou eu, Senhor, é o Teu Espírito. Que as pessoas, Senhor, sejam tocadas profundamente com essa palavra de vida. Que eles entendam, Senhor, a obra consumada da cruz. Que eles entendam essa apropriação pela fé, Senhor. Que eles entendam, Senhor, verdadeiramente que o Senhor Jesus morreu por nós. O Senhor morreu por nós. O Senhor ressuscitou, subiu aos céus. Nós temos hoje o Espírito Santo que vive em nós. E o Senhor já nos deu tudo para que a gente tivesse uma vida em abundância. Nós não precisamos de mais nada, Senhor, só nos apropriar pela fé. Pai, que isso seja claro no coração e mente das pessoas. Senhor, muito obrigado, Pai. Muito obrigado pela Tua presença, pelo Teu amor. Muito obrigado, Senhor, pela provisão que nos dá. Por essa provisão rica que o Senhor nos dá. Obrigado, Senhor. Abençoe meus irmãos e irmãs, Senhor. Que eles sejam devidamente, Senhor, tocados pelo Teu Espírito e que a vida deles a partir de hoje não seja a mesma com relação à provisão. Assim nós oramos, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Imagine você ter ausência de preocupações. Imagine você viver uma vida sem ansiedade, uma vida sem medo. Imagine você acordar de manhã sem preocupar-se com os boletos que você tem que pagar. Imagine você vivendo uma vida amorosa incrível ao lado do seu cônjuge e se tornando o pai ou mãe que seus filhos se espelham. Imagine você ouvir a Deus e as suas orações sendo atendidas. Imagine você transbordando na vida de outras pessoas. Imagine você tendo experiências sobrenaturais com Jesus. Imagine pessoas sendo curadas através de você. Imagine. Agora, pare de imaginar. Sabe por quê? Porque isso já é uma realidade. Jesus morreu por isso, por essa vida plena. E sabe por que você ainda não vive isso tudo? Porque você não aprendeu a acessar. Pare de pedir por tudo que já te pertence e acesse essa vida sem limites, pela fé. Somente pela fé.
Eu espero que esta mensagem tenha falado profundamente ao seu coração. Peço também que você compartilhe para edificar mais vidas. Escreva aí nos comentários o que esta mensagem falou ao seu coração. Inscreva-se no meu canal caso ainda não seja inscrito, acionando o sininho para receber a notificação quando eu postar um novo vídeo. Eu quero te indicar mais dois vídeos. Fique comigo, assista e seja edificado. Mude sua vida e viva uma vida incrível em Cristo Jesus. Te amo em Cristo Jesus.